que você fala pode mudar o rumo da sua vida hoje. Suas palavras têm o poder de trazer vida ou destruição. Vamos orar para que cada palavra que saia da sua boca seja um instrumento de Deus. Antes de começarmos nossa oração, quero compartilhar algo que carrego no coração. Em um mundo onde as palavras são cada vez mais vazias e duras, nós não precisamos seguir o mesmo caminho. Deus nos chama para honrá-lo com cada frase, desde o momento em que abrimos os olhos pela manhã até o instante em que adormecemos. O que sai da nossa boca precisa exaltar o nome dele, encorajar e trazer vida às pessoas ao nosso redor. A Bíblia diz: tenham cuidado com a maneira como vivem, não como tolos, mas como sábios, aproveitando ao máximo cada oportunidade, porque os dias são maus. Efésios 5:15. Isso significa que devemos vigiar nossas palavras e pedir ajuda ao Senhor para que tudo o que falarmos reflita sua vida e seu amor. Senhor, hoje eu me coloco diante de Ti reconhecendo que a minha boca tantas vezes já proferiu palavras que feriram, desanimaram ou não refletiram o Teu amor. Reconheço que, sem a Tua ajuda, eu não consigo controlar minha língua. Por isso, Pai, coloco diante de Ti o meu falar. Cada conversa, cada resposta, cada expressão que sair dos meus lábios, que elas sejam guiadas pelo Teu Espírito e cheias de sabedoria. Que eu não fale precipitadamente, mas saiba ouvir antes de responder, entendendo que cada palavra pode ser uma semente. Sementes de paz, de esperança, de fé. Ensina-me a não revidar ofensas com ofensas, mas a responder com mansidão, mesmo quando meu coração estiver agitado. Dá-me forças para escolher calar quando o silêncio for a melhor resposta. E que nas situações difíceis, minha voz seja um canal da Tua presença e não um eco da ira ou do medo. Pai amado, eu peço que minhas palavras sejam fonte de cura para os que estão ao meu redor. Que eu seja instrumento de consolo para quem chora, de encorajamento para quem está desanimado e de sabedoria para quem busca direção. Que, ao falar, as pessoas percebam a Tua graça fluindo através de mim. Senhor, ajuda-me a não reclamar nem murmurar diante das dificuldades, mas a manter um coração agradecido e uma boca que exalte a Tua bondade. Que eu fale mais sobre Tuas promessas do que sobre meus problemas. Que meus lábios sejam usados para declarar bênçãos e não maldições. Que ao acordar, a primeira palavra seja: obrigado, Senhor. E ao deitar, que minha última frase seja um louvor ao Teu nome. Que todo o meu dia seja preenchido por diálogos que Te honrem. Senhor, eu também oro para que Tu guardes meu coração, pois sei que é dele que procedem as palavras que eu falo. Purifica meus pensamentos, limpa minha mente de qualquer amargura, rancor ou julgamento. Que eu não guarde mágoas, pois sei que elas envenenam minhas palavras. Enche-me de compaixão, para que eu não fale de alguém de forma que desonre ou humilhe. Que eu tenha coragem de abençoar até aqueles que me feriram, seguindo o exemplo de Jesus, que perdoou e orou até mesmo por aqueles que o crucificaram. Senhor, que eu aprenda a transformar palavras duras em expressões de amor. Que a minha boca seja como uma fonte de água limpa, refrescando e dando vida a quem ouvir. Pai querido, ensina-me a usar minhas palavras como ferramentas de construção e não de destruição. Que eu aprenda a elogiar mais do que criticar, a agradecer mais do que reclamar e a motivar mais do que desanimar. Quero ser alguém que, ao falar, espalhe fé e confiança no Teu cuidado. Ajuda-me a lembrar que uma palavra certa, no momento certo, pode mudar o dia ou até a vida de alguém. Dá-me discernimento para saber quando falar e quando ouvir, porque sei que, muitas vezes, o silêncio é mais poderoso do que qualquer discurso. Senhor, que minha voz seja um farol que guia e não uma tempestade que assusta.
Que eu use minha boca para falar da tua palavra e testemunhar tua fidelidade, para que mais pessoas possam conhecer o amor transformador que só existe em ti. Senhor, quero também entregar a ti as conversas que tenho comigo mesma, que até meus pensamentos e palavras internas sejam guiados pelo teu Espírito. Muitas vezes, minha mente se enche de dúvidas, críticas e acusações, e isso influencia o que falo. Por isso, Pai, ensina-me a substituir palavras de derrota por declarações de vitória, palavras de medo por afirmações de fé. Que eu me lembre todos os dias que sou filho amado, criado à tua imagem e capacitado pelo teu Espírito para cumprir o propósito que colocaste em minha vida. Que eu fale comigo como tu falas comigo, com amor, verdade e esperança. Senhor, que minhas palavras internas e externas estejam alinhadas com o teu coração. Pai, que eu use minha voz para orar mais, que ela não seja apenas um instrumento de conversas humanas, mas também de diálogos com o céu. Que quando eu abrir a boca, não seja apenas para pedir, mas também para agradecer, louvar e interceder por outros. Que minha oração seja constante e espontânea, surgindo tanto nos momentos de alegria quanto nos de dor. Ensina-me a falar contigo como quem conversa com um amigo fiel, sem medo ou formalidades exageradas, mas com reverência e amor. Que eu descubra a força que existe em declarar tua palavra sobre minha vida e a vida de outros, porque sei que tu ouves cada súplica e respondes conforme a tua vontade. Senhor, livra-me de palavras precipitadas. Dá-me paciência para pensar antes de responder, especialmente em momentos de pressão ou conflito. Que eu não fale no calor da raiva e depois precise me arrepender. Ajuda-me a lembrar que, uma vez ditas, as palavras não voltam, e que é melhor demorar para falar do que se apressar e ferir. Dá-me o autocontrole que só o teu Espírito pode conceder, para que eu seja calma e ponderada, que minha voz seja como um bálsamo que traz cura, e não como uma espada que machuca. Ensina-me a transformar críticas em conselhos construtivos, e discussões em conversas de entendimento, que a paz de Cristo governe minha boca. Pai amado, que minhas palavras sejam coerentes com minhas ações. Não quero apenas falar sobre amor, quero vivê-lo. Não quero apenas ensinar sobre perdão, quero praticá-lo. Não quero apenas declarar fé, quero caminhar nela todos os dias. Que meu testemunho seja completo, de modo que quem ouvir minhas palavras possa também ver em mim a tua luz. Ajuda-me a não usar minha boca para fofocar, mentir ou manipular. Que a sinceridade e a verdade sejam sempre a base do meu falar. E quando eu errar, que eu tenha humildade para pedir perdão e corrigir minhas palavras, mostrando que em ti sempre existe recomeço. Senhor, obrigado porque tua palavra me ensina que a vida e a morte estão no poder da língua. Hoje eu escolho falar vida. Escolho declarar bênçãos sobre minha casa, minha família, meus amigos e até sobre aqueles que não me entendem. Escolho edificar, motivar e inspirar. Que cada frase minha seja como luz que afasta a escuridão e calor que aquece corações frios. Pai, guarda meus lábios todos os dias e que ao final de cada um eu possa olhar para trás e ter paz sobre o que falei. Que em tudo o meu falar reflita a tua graça e que por meio dele muitos possam chegar mais perto de ti. Em nome de Jesus. Amém. Escreva nos comentários: Senhor, guarda minha boca e guia minhas palavras. Isso fortalece sua fé e nos une em oração. Inscreva-se para receber novas orações todos os dias. Deus te abençoe.